que el personal de seguridad de cada sección se presente inmediatamente en la sala de personal. Señoras y señores, queremos pedirles su apoyo para nuestra Fundación Solidaria, una oportunidad en el fútbol. Olá, meus amigos! É um prazer ter vocês aqui para acompanhar o jogo que abre a competição. Como sempre, em todo início de campeonato, as esperanças da torcida estão renovadas. A expectativa de ver o time campeão não é nenhuma fantasia quando todo mundo tem zero ponto na tabela. A gente sabe que essa empolgação não dura muito, mas é bom curtir, né, esse clima aqui no estádio. Tomara que a empolgação das arquibancadas contagie os jogadores e a gente tenha uma bela partida por aqui. É um estádio que tem uma mística inegável. Para mim, a falta foi bem clara. O juiz levou só na conversa, não sai o cartão. O jogo está só começando, mas já fizeram uma... Messi! Golaço, golaço, golaço! Milton, eu espero que o jogo seja assim até o final. Não vai ser fácil, né? Porque não é toda hora que a gente vê um gol tão bonito, tão bacana, mas feito, claro, por um cara tão bom como ele. Bola parada é com ele mesmo. O cara bate na bola de um jeito que faz parecer fácil. Quando ele foi para a marca da Cal, a gente já sabia o que ia acontecer. Eles conseguiram o mais importante, tirar o primeiro zero do placar. O gol animou o time, toda a torcida, é preciso manter esse pique. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Metida de bola ali para o companheiro. Martínez. Tá impedido. Ele já ia entrar com bola e tudo. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Tentou o passe. Messi cruza. A rebatida do goleiro. O chute! Pode ser agora, depois do rebote. Gol! Mal deu tempo para comemorar e já saiu outra, hein? Que beleza! Yuri defendeu bem na primeira, mas não teve chance no rebote. Ô goleirão, se não dá para encaixar, pelo menos, sei lá, joga para escanteio, né? Agora são dois de um lado e nada do outro. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabe mais gols, tem bola pra isso. Abriu o jogo pela ponta. Cortou com a pontinha da chuteira. Lo Celso! O goleiro respira aliviado, essa passou perto, hein? Eles já recuperaram a bola de novo. Agora é com o Benzema. Abriu ali pela direita.
Recebeu a bola sem marcação. Mandou, meteu a testa na bola. Kanté ganhou e é gol! Acertou de cabeça, ele é muito bom no jogo aéreo. Ele parece que surgiu do nada no meio da defesa para cabecear e mandar para a rede. É o tipo de jogada que só acontece com muito treino e com um bom posicionamento que ele tem. A bola vai rolar de novo, a diferença agora é só de um gol. Um gol para dar confiança, é manter o ritmo e tentar um empate. A França fez um contra-ataque de almanac, de tutorial, roubou a bola, trocou passes e chegou ao gol adversário. Eles já correram atrás do empate. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Nkunku. Temos um grande jogo até agora, com emoção de sobra. Olhou e cortou essa bola. Olha a enfiada de bola atrás da zaga. Messi. Messi! Grande defesa do goleiro. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Menos o goleiro, que fez uma defesa incrível. Pode sair o contra-ataque. Geralmente é isso que acontece. Ele viu uma boa opção na frente. Mandou a bola direto para o ataque. Meteu ali pela esquerda. Mbappé. Mbappé. Nkunku. Lo Celso. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Nkunku. Voltou muito, voltou para ajudar a defesa. Anotem, no futebol e na vida é preciso ter equilíbrio. Você tem que tentar atacar o jogo todo, mas também tentar marcar. Cercar o adversário, o que hoje eles estão fazendo muito bem. Lá vem Messi! Kanté. Chegou bem, recuperou a bola. Nkunku. A metida de bola pela direita. Dominou a bola, pode cruzar. Olha ela lá dentro. Kanté! Defendeu o goleiro. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Chegou livre para tocar de cabeça, mas acabou errando feio. Depou. Benzema. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Abriu pela esquerda. A pressão deu certo, roubaram a bola. Benzema. Meteu ali por entre os adversários. Este é Coman. É gol! Enfiou a cabeça na bola, um belo gol. Uma aula de cabeceio. Olha só a categoria que ele teve para buscar o melhor posicionamento, subir com estilo e cabecear com convicção para marcar um belo gol. Acabou a primeira parte do jogo. Señoras y señores, les informamos que podrán escuchar la transmisión por radio del partido de hoy en vivo por la estación oficial del club. A bola já está rolando lá embaixo para a segunda etapa.
tem todo o segundo tempo para jogar melhor ou pelo menos fazer a diferença que não conseguiram fazer no primeiro tempo. Isso, claro, se o adversário também der mole, né? Bateu pro gol! Defendeu bem o goleiro. Um grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Bola enfiada pelo meio da defesa. Chutou! É o segundo escanteio do jogo. Já o time adversário continua com um só. Saltou e tocou de cabeça. Opa, que cabeçada foi essa, hein? Que beleza! Olha que antecipação, hein? Boa bola, pode dar certo. Decidiu jogar pela ponta. É, a bola não vai chegar no companheiro, não. Coman. A Argentina aperta bastante, tá marcando a saída de bola. É isso, o perde e pressiona. É uma tática muito comum hoje em dia, mas é uma coisa cansativa e requer muita disciplina e organização. A comissão técnica deve estar treinando muito essa pressão com os jogadores. É, não é moleza não. E ainda tem o risco de ficar vulnerável, mas muitas vezes funciona. Messi. E a defesa afasta a bola. E ele aparece pro corte. E eles tentam sair com a bola. A situação mudou. Lá vem Benzema. Ele tem espaço para finalizar. Driblou, boa jogada. Recebe Benzema. Paredes. A quantidade de espectadores de este partido. É a última chance da coisa acontecer. Lá vem Messi. Lo Celso. E o juiz marca falta. Essa é aquela tal da falta tática, falta de jogo, que você precisa fazer para evitar que tome um gol. Daí é para bater direto. Messi! Golaço! Gol! Um gol que vale o ingresso! Um golaço espetacular! Que golaço! Um lindo gol, grande jogada. Pronto, agora é hat-trick. A defesa não vai dormir direito hoje. Toda hora que lembrar dele é um gol atrás do outro. Esse gol os coloca de novo no jogo. E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. Benzema! Opa, que beleza! Se ele tivesse dominado melhor a bola, teria feito o gol. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. É agora ou nunca, pode ser o gol da vitória. Fez o passe, levou perigo o cruzamento, hein? A metida, olha o chute! O time não desistiu e conseguiu a virada. O jogo cresce. Eu acredito que isso esteja no plano de jogo deles. A ideia é tentar forçar o erro, puxar o contragolpe sempre que possível e está funcionando muito bem. A batida! Pegou mal demais. Vocês que acharam que eu iria fazer esse gol, vocês acharam errado. Ele também. Coman! Chegou no tempo certo. O assistente levantou a bandeira, hein? Lá vem Benzema. Messi. Di Maria. Bola enfiada entre a marcação. Essa era a jogada para selar a vitória. Não dá para perder uma chance como essa. Mandou uma bola enfiada em Cunco.
Benzema. Olha a bomba! Ele desperdiça uma chance para empatar. Depois do gol sofrido, eles acordaram. Tem que manter esse pique para cima. Fez o lançamento para frente. Lá vem a bomba. Chegou firme e acabou cometendo a falta. Nkunku. Vem o passe. Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo, ainda mais nos últimos momentos de uma partida. E o juiz apitou, hein? Falta marcada. Benzema recebeu o cartão amarelo pela falta. Pode anotar aí. A Argentina está conquistando um belo resultado. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Benzema. O Depou recebeu a bola. O jogo não acabou ainda, a defesa tem que estar mais ligada. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. O jogo acabou. A Argentina chegou lá. Tinha que fazer o resultado hoje na pressão, foi lá e fez. É, meus amigos, vamos chegando ao final de mais um jogo.
Votre attention, chers spectateurs. Je vous rappelle qu'il est strictement interdit de fumer en dehors des zones prévues à cet effet. Merci de votre compréhension. Pois é, pessoal, chegou o grande momento. Todo mundo estava com saudade desta competição que vai começar hoje. Mais uma vez, as torcidas vão acreditar no seu time campeão. E mais uma vez, a maioria delas vai acabar na frustração. Mas não tem problema, é assim desde que os ingleses inventaram esse tal de futebol. E é por isso que esse esporte é diferente dos outros, aquele que mexe com a paixão do torcedor. Uma bela visão este estádio, um dos mais impressionantes desta região. O árbitro apita e começa a partida. Benzema. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar, mas na hora da conclusão, meu Deus. Fez o lançamento para frente. Recebendo Di Maria. Chegou junto e conseguiu roubar. Ele vai bater o lateral. A França está tocando bem a bola. Mbappé. Ele manda a bola pro chute. Gol! Golaço! Um gol de craque! De novo ele, que coisa! O cara tem faro de gol. Nunca que ele ia perder uma chance dessa. É o faro do artilheiro. Quando a defesa dava a impressão de ter tudo dominado, ele conseguiu fazer o gol. Tem momento que não há demérito da equipe que leva um gol. O mérito é muito maior de quem consegue achar uma brecha, como ele fez. Ih, rapaz, logo de cara a situação já se complicou. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. Recebe Di Maria. Vem a batida. O time estava mesmo precisando desse gol. O jogo está empatado de novo. Tudo igual por aqui. Olha, o gol foi merecido, coisa e tal, mas o fato é que valeu aquela máxima do quem não faz, toma. O adversário vinha jogando a pá de cal, mas acabou cedendo esse empate nessa hora. Erraram o passe no meio campo e abriram espaço para um contragolpe rápido, letal. Dessa vez o adversário fez tudo certo e marcou o seu gol. Bobearam, né? Estavam com a cabeça no gol que fizeram e acabaram levando o empate. Metida de bola ali para o companheiro. Vem o passe. Diaby. Tentou um companheiro mais adiantado. Mandou um balão lá para frente. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. O Depou. Abriu o jogo lá na direita. Tentou achar o companheiro, mas não conseguiu. É, parecia que tudo estava perdido, mas surgiu alguém para salvar. Milton, meio preocupante o time mostrar tanta vulnerabilidade. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Chutou pro gol. O chute subiu demais. Errou o alvo. Valeu a tentativa. Foi uma bola com força que quase entrou. Opa, que beleza. Ninguém segura. Onde é que ele vai parar? Pode. Martínez. Roubada de bola. Bela atuação da defesa, hein?
recebendo Di Maria. Emendou! Nkuku. Kanté. Mandou a bola ali pela esquerda. Chegou junto, roubou a bola. Boa bola, pode dar certo. Pavar. A metida de bola. Mbappé. Quis fazer tudo sozinho, desperdiçou uma boa jogada. Bola enfiada pelo meio da defesa. Foi falta, nenhuma dúvida. E vai receber o cartão amarelo. Ele viu uma boa opção na frente. Kanté. Passe para frente. Lautaro Martínez. Meteu ali pela esquerda. O time conseguiu o contra-ataque. Nkunku. Diaby. Kanté. Nkunku. Lá vem a bola. Interceptação fundamental. E o time parte em contra-ataque. Abriu ali pela direita. Bola enfiada entre a marcação. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Adicional, um minuto. Meteu ali por entre os adversários. Mbappé. Final do primeiro tempo. A superação foi determinante para o resultado do primeiro tempo. Se mantiver o pique e jogar mais, pode chegar à vitória. É isso aí, pessoal. Uma partida muito interessante até aqui, com as duas equipes jogando no mesmo patamar. E todo mundo vai esperar que elas voltem ainda melhor. A bola já está rolando de novo. E o time consegue conter o avanço do adversário. Abriu pela esquerda. Bela recuperação do time. Esse carrinho aí foi salvador. Se ele não aparece, era gol certo. Perfeito desarme. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Mandou um chute. Golaço! Um gol logo de cara e não podia ter sido melhor. Agora é outro jogo. Vamos ver se eles conseguem realmente tirar proveito disso. Esse não tinha como perder, foi só empurrar para a rede. O cara tinha tanto espaço que dava para parar, pensar, tomar café, analisar, dormir, acordar, escolher a jogada e até mudar de ideia antes de chutar. Um gol de quem sabe se posicionar. E o time passa a comandar o placar. Ele tem espaço para a jogada. Ótima jogada, batida! Ficou com ele no rebote. Gol! E a coisa só melhora para eles. Mbappé foi oportunista e aproveitou a bola largada pelo goleiro. O cara acreditou no lance, acreditou no rebote e foi premiado com um gol. Eles estão com dois gols na frente. Pois é, preciso ter sorte na vida. Martínez! Golaço! Olha só, o jogo está aberto de novo. A
Até o torcedor adversário bate palmas para uma batida dessas. Não tem como não admirar. Olha, o chute foi lindo, o gol foi lindo, tudo foi lindo, Milton. Que coisa linda! Como bate bem na bola esse cara. A bola vai rolar de novo. A diferença agora é só de um gol. Melhor coisa que aconteceu para eles foi esse gol. Ainda tem jogo, ainda dá para empatar. O número de espectadores. Lautaro Martinez. 71.898. Que bom, Cucu! Opa, que beleza! Di Maria. Recuou para o goleiro. Tentou o passe. Passe. Chutou! É, não tem o que fazer, né? Tá perdendo o jogo, tem que atacar. É, agora não dá pra ter medo de a batida! Golaço! Gol! É um baita jogo. Vou ficar em cima do muro. Não dá pra saber o que vai acontecer. É o tipo de jogada que o cara faz o difícil parecer fácil. Muito inteligente. Quando você tem um cara que consegue meter uma bola dessas, a defesa fica batida. Eles já correram atrás do empate. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola pra isso. Bela disputa de bola. A metida de bola. Chutou! Para ficar novamente em vantagem. Enfiada de bola na medida, com açúcar, com afeto. Com um cara como esse passando a bola, fica fácil demais fazer gol. A defesa até agora nem entendeu o que aconteceu com ela. Marcou o terceiro gol. O cara não tá para brincadeira. Vem a batida. Opa, que beleza. Mandou uma bola enfiada. A posição é boa. O Cucu cruza. Essa era a jogada para selar a vitória. Não dá para perder uma chance como essa. Lá vem Di Maria. Martinez. Mandou a bola para o ataque. Milton, nessas horas, para não dizer em todas, o mais importante é manter a cabeça. Ele fez a falta. O juiz está certo. O juiz não exibe o cartão, prefere apenas a conversa. Substituição. Vai ter sangue novo em campo. O número 17. O número 13. Griezmann. O número 7. Griezmann. O número 20. O número 6. Ele prefere recuar a bola. Varane. Argentina precisa reagir e reagir logo. Não tem mais tática, técnica, réplica, tréplica, métrica, só tem uma solução: continuar atacando e vendo o que vai dar, mesmo que não dê. A intenção foi boa, não caprichou no passe e errou. Olha, a tentativa era boa, né? O passe é que foi errado pelo meio. Di Maria! Gol! Gol contra!
É uma maldade com o jogador quando ele faz um gol contra. Mas é um acidente do ofício. Duro, muito pior é pro torcedor que tem que aturar essa ainda, né? Olha só a atrapalhada que ele arrumou. Que beleza! Pelo menos vai deixar o jogo um pouquinho mais interessante. É, no... Di Maria! Eu não gosto de me arriscar em palpite, primeiro porque eu erro e segundo o trouxa aqui que fica sendo cobrado. Mas depois dessa aí, acho que o jogo vai acabar empatado mesmo. Coman. Não tem impedimento, segue o jogo. Tem muito, lá vem a bola. Gol! Golaço! Um golaço para colocar o time na frente de novo. Aí ficou fácil, ele ficou frente a frente com o goleiro. Tirou do goleiro e marcou, com categoria esquerda, não é para qualquer um não. Mais um gol para conta, é o segundo. E agora, será que conseguem se segurar? Lautaro Martínez. Depou. Mbappé. Apita o juiz, fim de jogo. Não deu para evitar a derrota, mas isso não tem importância. A vitória maior já veio. E agora quem vai contar para vocês como é que foi o jogo de hoje é o esfuziante, o trepidante e por que não o